meu pessoal. Boa noite. Tudo bem com vocês, famílias? Coincidentemente, hoje é quarta-feira, dia de vídeo aqui no nosso canal. E hoje pela manhã, um cidadão me procurou para tirar uma dúvida. Aí eu achei por bem fazer um vídeo breve, curto e bastante simples sobre a dúvida que ele veio tirar comigo. Um cidadão, ele deixa de ser primário, réu primário, quando? A resposta é quando ele for condenado. Aí você pergunta, o que significa isso? Eu vou explicar. Um cidadão vem a cometer um crime, qualquer crime, está sendo processado, mas responde o processo em liberdade. Está trabalhando, seguindo sua vida normal, mas tem consciência que ele está sendo processado e logo, logo ele vai ser julgado. Só que no decorrer, antes dele ser julgado por esse crime, ele vem a cometer outro crime. A questão que veio para mim foi: eu não sou mais primário, porque eu já estou respondendo o processo, porque eu já fui preso. Não. Você ainda é primário, como se diz, réu primário. Por quê? O cidadão só deixa de ser primário quando ele é condenado. Quando ele cometeu um crime, houve o processo, houve a denúncia do Ministério Público, houve o processo, no julgamento ele foi condenado a 5, 10, 20 anos, dependendo do crime que ele cometeu. Aí ele deixa de ser primário. Só que tem um porém. Ele volta a ser primário quando? Vamos supor que o cidadão cometeu um crime condenado a 10 anos de reclusão. Passou os 10 anos preso. Hoje foi o último dia. Ele saiu do sistema carcerário hoje. Ele conta a partir de hoje 5 anos para frente. Completou 5 anos, nos 5 anos e um dia, ele volta a ser primário. Tá? Volta a ser primário depois de 5 anos que qualquer cidadão cumpre o que devia para a justiça, cumpriu a pena. Outra situação. O cidadão cometeu um crime. Foi preso, mas está respondendo à liberdade, ainda não foi julgado. Só que antes do outro julgamento, ele foi preso, antes do primeiro julgamento, ele foi preso novamente cometendo um crime. Esse cidadão é primário? Foi o segundo crime que ele cometeu. É primário. Por que é primário? Ele cometeu o primeiro crime, mas não foi julgado ainda, não foi condenado pelo primeiro crime. Antes disso, ele cometeu o segundo crime. Ele pode cometer dois, três, quatro, seja lá quanto crime for. Mas enquanto ele não for julgado com a sentença condenatória do primeiro crime, ele continua sendo primário. Pode tirar um atestado antecedente, uma certidão negativa criminal. O cidadão deixa de ser primário no momento que ele é condenado, em qualquer instância. Aí ele deixa de ser primário. Esse negócio de ter passagem, que geralmente a gente vê os relatos por aí, que você tem passagem, é a coisa mais simples que tem. Porque você pode ter passagem, significa o quê? Registro em qualquer delegacia. Registro de uma briga de trânsito. Registro com uma discussãozinha boba com um vizinho. Registro de um debate acalorado em um boteco, em um bar. Passou a polícia, levou para a delegacia. Não, você teve passagem, vai ficar registrado lá. Que fulano de tal passou nessa delegacia. Então, tem passagem. É registrado a passagem.
Extrapassagem não significa que você é criminoso, não significa que você já foi preso. Não, não significa. Só o significado disso é que você teve passagem. Então, se um policial lhe aborda e pergunta, tem passagem? Tenta lembrar. Bom, tal época eu passei na delegacia, fiz um boletim de ocorrência, faz uma briga de trânsito. Não, já tive sim. Porque isso não lhe condena. Isso não tem condenação nenhuma para o cidadão. O que não é bom para o cidadão é quando ele é condenado num processo legal. Aí complica a situação do cidadão. Mas como eu falei, mesmo que você foi condenado, pagou a pena que devia, 5 anos depois que você pagou a pena, você volta a ser primário. Então isso é sem problema. Tanto é que no artigo 202 do Código de Execução Penal, ele é bem claro em relação a quem tem passagem, a quem é primário, a quem deixou de ser primário, e ele explica bem. E sobre atestado antecedente, vai constar que você passou na delegacia, vai constar. Mas a certidão negativa criminal, depois que você cumprir sua pena 5 anos depois, não vai constar nada. É assim, você saiu do presídio hoje, pagou 5 anos de cadeia, saiu hoje. Amanhã mesmo você já tem emprego para ir vir. Chega lá no emprego, a empresa pede uma certidão negativa criminal. Você vai num fórum retirar. Não vai constar nada. Por que não vai constar? Porque você já pagou o que devia. E no Brasil não existe nenhum tipo de pena perpétua. E se o Código de Execução Penal permitisse estar registrado lá na certidão negativa criminal que você teve passagem, é uma forma de condenação, de condenar o cidadão, mesmo que já pagou pelo crime, o resto da vida. Por isso que isso não existe. Inclusive o TST, Tribunal Superior do Trabalho, foi declarado ilegal e constrangedor. Você e uma empresa se candidatar a uma vaga de emprego e a empresa te pedir um atestado de antecedente, uma certidão negativa criminal, isso é ilegal, isso é constrangimento. Existe exceção quando você vai ocupar um cargo de confiança dentro de uma empresa ou você vai trabalhar, fez um concurso público e passou. Existem essas duas exceções. Mas fora essas duas exceções, nenhuma empresa pode exigir, alô, você passou num teste aqui, você me traz amanhã um atestado de antecedente, uma certidão negativa criminal. Isso é ilegal. Isso é constrangimento ilegal, não pode. Decisão do Tribunal Superior do Trabalho. Então, espero que eu tenha sido esclarecedor, que tenha sanado essa dúvida. Cometeu um crime, foi preso, está respondendo em liberdade, mas não foi julgado ainda. Cometeu outro crime, você ainda é primário. Cometeu o terceiro crime, é primário. Cometeu o quarto crime, é primário. Só deixa de ser primário a partir do momento que você foi condenado lá no primeiro crime. Você deixou de ser primário. Fora isso, você continua sendo primário. O cidadão que cometeu uma infração penal, seja ela qual for, é primário. A polícia tem o relato, é que as polícias sempre perguntam para o cidadão que é abordado, você tem passagem? Você analisa com calma. Tenho. O que é passagem? É atestado de antecedente. Passagem é quando você vai na delegacia por qualquer motivo. Uma discórdia, uma discussão boba do trânsito, uma briga mais acalorosa com o vizinho, uma discussão entre família, que foi até uma delegacia, uma briga de bar que estavam discutindo lá e passou a viatura, levou todo mundo para a delegacia. Você teve essa passagem pela delegacia devido a esse ocorrido. Mas isso não significa que você seja bandido.
De forma alguma. Então, o atestado de antecedente, ele fala isso, que você passou na delegacia por isso, isso e isso. Isso não condena ninguém. E a certidão negativa criminal é o que fala se você é fugitivo, se você está cumprindo pena. Porque se você já cumpriu a pena, não vai constar na sua certidão negativa criminal, de forma nenhuma vai contar. Saiu hoje da cadeia, vai amanhã tirar, o fórum vai te fornecer a negativa, porque você já pagou a pena. Então, espero que eu tenha sido, que tenha sido esclarecedor esse nosso bate-papo hoje, que tenha esclarecido a pessoa que me procurou hoje de manhã, não vou citar o nome aqui, mas isso acontece e é corriqueiro principalmente quando se trata de pessoas moradoras de periferia. Então é isso, pessoal. Antes de eu encerrar esse vídeo hoje, eu queria deixar um abraço aqui para a senhora Josi Rodrigues e um abraço ao meu amigo e professor Douglas Chance, tá? E falar para você, olha, se você agir com dignidade, haverá um canalha menos. E até domingo, se Deus quiser.